direito o bagulho tá sério. Rapaziada, e agora eu vou trazer um cara aqui, tá ligado, mano? O mano me deu papo, ele deve estar até meio ali papo comigo. Antártica Produções. Bião da Antártica, tá ligado, mano? O cara falou que tá vindo aí. Eu vou dar um apoio a esse moleque, tá ligado? Falou que o moleque é bom. Morro do Sapo, minha família. Tamo junto. Foi parceiro de vidro, uma salve, tá ligado, mano? Tá ligado, tá ligado. Falo mesmo, e o bagulho que... O que deve eu, mano, tá ligado? E tá aqui comigo... Da cor... Digo John. Digo John. Grave esse vulgo aí, porra. Digo John. Balo Bion na tática, deu papo. E daí eu do Pacão no Jota. É o Sapo. É o Sapo. Tudo contigo, Digo John. Tô de Nike já no pé, com a roupa do jacaré. Encomendei a raia, tudo encomendei a Santa Fé. O marido que se viu no bolso, eu quero te chamar. O meu talento é pastor e o povo tá bravo. Oi, essa de noite lancei, vai pra banda da novinha. Eu gosto de você, vai me amar na putaria. O bagulho manda de verdade, se liga no papo, eu tô dando de lado. Pra quem não tá ligado, mano, sou o Negro João. Cadê o barulho, eu tô de calcinho, que eu tô tranquilo. Cadê a reunião, caralho? Eu tô com frio, olha só o bagulho, velho. Se liga no seu pai, pra quem não tá tomando. Já não é de volta o saco. Bagulho é quinta série, então se liga, eu vou falar. Menor, eu vim aqui, parceiro, pra representar. O bagulho é quinta série, então se liga, eu tô tranquilo. Quem não tá ligado é bicicleta, tá comigo. O bagulho é que tá doido, mano, eu tô tranquilo. Valeu, meu parceiro, que é lá do Pacuri. Oi, o bagulho é que tá doido, então se liga, olha só. Olha lá. Oi, o bagulho é que tá doido, mano, tô pela esquerda. Só que não tá ligado, forte abraço, frigideira. O bagulho é que tá doido, se liga que eu vou falar. Mano, foi só uma música pra me representar. Falou, vai mais um. Falou, Jota. Jota, o momento é dele. O momento é dele, mano. Eu deixei porque eu tava ligado. Kiko me deu papo. Os amigos do Sapo me deu papo. Eu tô ligado, irmão. Eu sei que é e eu acabei de comprovar agora. Mas tá ligado. O Bião falou, Jota falou, tá falando aqui direto. Mano, nós deixamos o melhor pro final, parceiro. Tá ligado? Nós sabe o que faz. Daniel do Parque sabe o que faz. Nós não tá aqui à toa. Nós não tá nessa porra à toa, irmão. Tá ligado? E no Sapo, porra. Representa, caralho. De novo, eu quero ouvir de novo. Foi assim, ó. Essa daqui, o Jota que me deu. Então assim, ó, uma semana comigo e quer mudar a minha vida. Falando que eu tô fazendo mal, ela é covardia. Ficou comigo porque grita comigo porque ela quer. Não me prenda pai e mãe, não vou me prender mulher. Se achar que eu tô te traindo, te tirando de boba. Desculpa mulher, mas eu sou porra louca. Desculpa mulher, mas eu sou porra louca. Eu não sou de uma, caralho, eu sou de todas. Eu não sou de uma, caralho, eu sou de todas. Essa aqui é do Negro João, pra todos porra louca. Eu não sou de uma, caralho, eu sou de todas. O Bião é porra louca, o Jota é porra louca. Eu não sou de uma, caralho, eu sou de todas. O bagulho é que tá doido, tô ficando por aqui. Valeu, rapaziada, mano, JMC. Meu parceiro lá do parque, se liga, o bagulho é doido. Vai fechar com o Sapo, Mangueira e parte 8. Sabe que o bagulho é doido, então se liga no que eu falo. Nós fecha com o parte 8, valeu que o bagulho. Pesa de funk, mau abraço. O bagulho é que tá doido. Se liga que eu vou falar. Forte abraço pro Kiko. O menor que é Bagdá. Então se liga, olha só. Mano, o bagulho é doido. Valeu, meu parceiro do bar. Já é, o bagulho é doido. Bate palma aí, caralho. Esse beat representou, irmão. Tá ligado, tá ligado. Bate palma pro menor, mano.
Pode falar que nós sabemos o que faz.